chama a mamãe na cozinha lá. Ô mãe, vai começar a balsa da paixão. Chama o papai. Papai tá lá fora. Você que tá aí na empresa, para um pouquinho. Até tem cliente do balcão. Pede para todo mundo ficar de olho na TV. Você que tem muito bar, muito restaurante, fica ligadinho no balanço geral. Vai começar o primeiro capítulo da balsa da paixão. Você que sofre com essa travessia entre Santos e Guarujá. Todo dia, você vai ver que um amor, sabe que um amor vai vencer essa distância? Quando com você no bar. Oi, tudo bem? Como é que é? A gente pode marcar de sair, se encontrar, se botou rápido. Claro, claro que sim. É, o problema é que eu moro no Guarujá. Eu faço de tudo para te ver, Maria. É mesmo? Então tá, eu posso ficar te esperando? Pode, lógico que pode ser. Tá bom. Um beijo. Tchau. Encontrou a pessoa amada. Como se faz esse encontro no WhatsApp? Não perca o próximo episódio de A Paz para a Paz. O quê? O navio bateu no atracador? Meu Deus, não tem previsão de voltar? O GTC